E aí, vamos guardar as mídias digitais? Vamos guardar a opinião, cada uma a sua. O que você tava fazendo? Era Tinder, né? Não, eu tava postando a foto. Esse negócio vicia, cuidado, viu, gente? Esse Tinder. Ah, eu tirei o som do celular agora. Eu tirei o som dessa né? Ô, você quer um rato pra você? Acho que eu tô comendo. Não, quero, eu já tenho 5, velho. Mas tá bom, eu tostei 3 agora, porque os dois vão ficar pra mim. Colocar Almir Sater aqui, ó. Almir Sater. Almir Sater. Ele vai exemplificar bem. Essa é a trilha sonora, era a trilha sonora da época, vai ser a trilha sonora de hoje. É verdade. Eu tô com uma dúvida só. Esse é um vídeo que vai passar nos dois canais, do Espírito Selvagem e do Bicho Paulista. Então eu falo, salve a natureza ou não? E eu falo, seja bem-vindo ao Espírito Selvagem. Então é nóis. Cara, na verdade nem tem uma abertura padronizada, mas essa serviu. É, a minha é bem mais ou menos. E hoje nós estamos aqui juntos ao som de Almir Sater para contar pra vocês um pouco da origem. Da nossa origem. Contar uma história. Contar uma história. Mas é a nossa história. A nossa história. Que pretensão, hein? Exatamente. Não foi a primeira, mas... Nem será a última. A última não foi. Nem não foi. E sobre o que é a história que a gente vai contar, além de ser sobre nós dois? A história que a gente vai contar, as nossas primeiras viagens, na verdade, desde o começo. A gente começou a gravar em 2008. A gente começou a gravar? A pôr na internet foi em 2008. Não, acho que pôr na internet foi em 2009. Em 2008 a gente realmente começou, que a gente gravava os vídeos. Mostrava só pros amigos. E, tipo, salvava no computador, só que tipo, tinha temporada até o negócio. É, e não mostrava ninguém. Até o dia que a gente teve uma ideia de criar um blog junto. Blog, né? Começou com blog. Começou com blog. Momento Steve Earle, né? Uma homenagem ao saudoso Steve Earle. Grande ídolo. E aí uma dessas viagens, dessas aventuras que a gente fazia junto, foi lá pra Minas Gerais. Na verdade, várias foram pra Minas Gerais. Várias foram. Minas Gerais foi o primeiro lugar que a gente realmente viajou junto e gerou muito conteúdo pra gente. E fomos pro mato mesmo, porque lá é cerrado. Exatamente. Tem várias zonas de transição. Os primeiros bichos que a gente viu na natureza mesmo foram lá. É. Então a gente vai mostrar pra vocês nesse vídeo como foi o começo de uma dessas. A gente escolheu uma dessas 4 ou 5, né? Uhum. E vai mostrar pra vocês como é que foi. Então vamos começar. Vamos começar? Vamos começar. Porque ela começa antes da gente chegar na cidade de destino, que era São Sebastião do Paraíso. São Sebastião do Paraíso é a cidade dos meus avós, né? Eu tenho família lá. E a gente, até hoje, nessa época a gente ia muito pra lá, pra gravar, ficava uma semana nas férias, né? Foi legal quando eu tava tendo uma epidemia de dengue aqui em São Paulo, e aí as nossas férias estenderam, umas 2, 3 semanas, eu tava lá. Ficar mais tempo. Ficamos mais tempo, cara. Numa dessas viagens aí, né, que a gente vai contar foi 2011. 2011. Quantos anos a gente tinha em 2011? Quantos anos a gente tem hoje? 17. Que ano que é hoje? É 2017. Acho que é. A gente tinha 17 anos, com 2012 tirou a faculdade. 16 para 17 anos. Terceiro ano. Abafo caso que eu sou engenheiro, viu, galera? É, mano, que biologia é suave. Enfim, nossa viagem começou e na estrada eu lembro que a gente parou num posto. Exato. Mas a gente não parou num posto pra comer, a gente não parou num posto porque tava apertado. A gente parou porque alguma coisa chamou a nossa atenção. E o que que era? Na verdade a nossa não, a dele. Rufus. O lenhador. Também conhecido como o chapéu do motorista. Que é o meu pai. Pai do Marcão. Sempre que ele que sempre incentivou a gente, principalmente levava a gente pro lugar. Sempre levou a gente pro lugar. A gente falava, vamos viajar, vamos, como é que a gente ia? Ele levava. Tem saudades aí das nossas aventuras. Robert, beijão pra você. Ele vai ser muito citado aí nesse quadro. Vai. E aí a gente parou. Ô, louco, espero que não tenha caído dentro da minha cabeceira. Tomou aquela? Como é que é? Vem. Não, deixa um comigo. Deixa um. Mas aí pelo menos distribui a urina, né? Foi o 1 ou o 2? Foi o 2. Foi o 2? Espero que não tenha caído na minha cara. O 2 é sequinho, o 2 é caro no chão, eu gosto de você. Na verdade, isso aqui. Mas ali, ó. E não tinha como a gente não parar pra ver esse cavalo, porque olha só como ele é interessante, né? O que chamou nossa atenção foi a cor dele, né? A beleza dele. E essa beleza já chamava atenção, inclusive, do ser humano, no mundo inteiro, pelo jeito, há milhares e milhares de anos, né? Ah, se não me engano, são mais de 5 mil anos antes de Cristo. Tem registro de pinturas rupestres que lembram esse animal, que é o cavalo da raça Palusa, né? Sim. Posteriormente a gente descobriu que era da raça Palusa. Mas esse meu pai falou que era da raça Falou, Palusa. Falou, sabe? Ele sabia da época. Então na época a gente já descobriu a raça.
que ele não sabe, pô? Ele não sabe, é criado no mato, pô. É uma raça de cavalo muito antiga, né? Que descende dos cavalos selvagens, alguma sim. coisa assim, né? E é muito representado nas pinturas rupestres pelo mundo inteiro. Tem registro na China, tem registro na França. Ninguém sabe se é mesmo o Guapalusa, porém tem cavalos manchados lá, né? Exatamente. É isso que nos fascina a nossa história. Alguma relação, às vezes com a evolução mudou alguma coisa, sim, mas... É. Bom, no nosso próximo tópico aqui... esse também a gente parou porque chamou muita atenção. Exato, mas de um jeito diferente, né? De um jeito que, assim, a gente não imaginava. Mas na hora que a gente viu, subiu aquela adrenalina, que foi a primeira, né? Para o carro! Verdade, foi antes. A primeira foi. Não, a primeira foi no Guarujá. Mas no Guarujá foi antes disso? Foi. Tem certeza? Certeza. Olha só as carinhas, não tinha nem um pelinho na cara, né? Nessa já tinha os dois, verdade, assim. Verdade, então... Olha o mouse aqui. O que é isso? Filhote é complicado. Enfim. Passamos... Foi a primeira jiboia. Sim. Foi a primeira jiboia. E passamos por esse animal... E a gente falou, meu Deus, né? Vamos voltar, tem uma cobra no meio da pista. Dorme no meio da pista. Só que aí quando a gente chegou perto, descobrimos que ela estava no meio da pista por uma razão muito triste, na verdade. Ela estava só com a parte da boca, né? O maxilar machucado. Porque a gente ficou na dúvida se tinha sido atropelado ou se foi paulado, né? Porque era só a parte do maxilar que estava machucada, só a boca que estava machucada. Então a gente acabou achando que esse animal, na verdade, foi vítima de um ataque. Seres humanos, né? Que medo, ignorância, falta de conhecimento. Exatamente. Né? Só acha que cobra tudo é um bicho do mal, um bicho perigoso, então o bicho tá lá no canto dele, prefere matar e eliminar, entre aspas, essa ameaça. Muito preconceito. E não sabem que a jibóia é uma aliada nossa, principalmente lá no campo, porque elimina roedores! Não, né? Esses aqui, pelo amor de Deus. Mas elimina roedores que são inimigos das plantações, inimigos dos fazendeiros, né? Transmitem doenças para o homem. É. E, tipo, dá uma escala velha tentando comer a pessoa por dentro, que né? Que é isso? A múmia? Essa é a Amora ou essa é a Amora? Essa é a Amora, ela é. Essa é a Amora. É que ela era pretinha quando era menor, né? Ó, hoje ela tá pretinha, ó. Platinada total, olha só. Lindona. E na verdade a gente ainda também ficou na dúvida se ela tinha realmente morrido, porque ela tava com alguns reflexos. É, exato. Os corpos quando morrem ainda tem esses reflexos, né? Sim, reflexos musculares involuntários. Aí ela se mexeu, a gente ficou na dúvida ou não, a gente... meu pai pegou, colocou e tirou ela, colocou no mato. Tirou da estrada pra evitar coisa pior e colocou no mato. Agora saindo da parte triste, indo pra uma parte feliz, né? Da morte já para a vida. Lá, né? Já cara, chegando Deus lá. Da voz. Valdete, vô Michel, beijo, saudade. E uma ótima recepção por parte da natureza também, porque uma é Zenaida auriculata, pomba de bando? Pomba de bando. Exatamente. Uma pomba que não é invasora, igual a pomba que a gente está acostumado aqui em São Paulo. Essa é uma pomba já mais natural aqui no Brasil. De novo. Dei a mão. Agora me aqui, ó. Meu Deus, quentinho. Nesse frio é gostoso. É bom como eles recepcionam as visitas aqui em casa, né, menino? A pomba de bando, o que ela fez? Ela aproveitou. Parreira, né? Pé de uva que tem lá? No então, quintal da sua avó? Aqui na verdade era um monte de orquídea, né? Minha avó, ela tem muitas orquídeas e ela fez um... Um viveiro de orquídea, sei lá. Enfim, uma coleção de orquídeas. Uma coleção de orquídeas. Não sei. Aí, nessa estruturazinha, a pomba fez o seu ninho. E a gente já sabe que plantas são elementos que atraem a natureza, mesmo em ambientes urbanos, mas... Em Minas Gerais, ainda temos um pouquinho mais de natureza, pelo menos na região mais afastada da cidade. Detalhe, na verdade, aqui é exemplo, você entrou nesse mérito, mas a casa dos avós nessa época era no centro. Só que no centro de uma cidade pequena. E você vê que mesmo em uma cidade pequena, tem tanta natureza em volta, por mais que tenha seus problemas, tenha agropecuária, tenha desmatamento, a natureza ainda vem, ainda está muito próxima de você. Tanto que recentemente, não sei se foi ano passado ou dois anos atrás, acharam um lobo-guará no meio do centro da cidade, ali do lado do supermercado do... Que é lá na rua principal. Olha a propaganda, eu vou pôr um pi aí, porque ele não para a gente pra falar o nome dele. Então, mas pôr um pi aí, enfim. É o principal mercado lá da cidade, meu, apareceu um lobo-guará no estacionamento, é verdade. E a gente... Se ferrando pra achar um no mato, ele aparece ali. Nossa, pra a gente, inclusive, isso também vai dar vídeo. Vai, a próxima parte, com certeza. Que dá bastante coisa nossa história. Inclusive, olha aqui o Lobo Guará. Olha aqui o Lobo Guará. Faz parte da nossa história muito mais da sua, é verdade. A nossa pombinha de bando tava ali chocando os seus filhotes. Cadê o negócio de passar pro lado aqui? Achei, olha aqui, que bonita ali. Logicamente, a gente não chegou muito perto pra não incomodar o animal, mas ela tolerava a nossa presença a ponto da gente chegar bem perto, porque eu tava com uma câmera bem ruim, inclusive, tirei essa
foto que, ó, dá, tá dando pra ver o que é o bicho, mas né? Mas o que eu ia comentar é a variedade dos colombiformes que a gente tem, né? É verdade. É, não é, a gente pensou que foi essa pomba, é só aquela, essa pomba que... É, acho que toda pomba é... Pomba doméstica, né? Essa praga que a gente tem aqui, né? Em todo canto. Não só uma praga, né? Mas existe... é um bicho comum como qualquer outro. Mas existem muitos colombiformes muito bonitos. Você tem a pomba de arroz, você tem a pomba de bando, você tem o pombão. Você tem o fogo apagou, cara. O fogo apagou é um bicho lindo. A gente demais. Só ouve, né? Só, eu vi uma vez. A gente viu, você tem registro dele? Temos, temos. A gente viu. Meu, é um bicho lindo demais, é meio acinzentado, assim, com uma plumagem bonita, um rabão. Meu. E passa despercebidos, mas no interior a gente infelizmente consegue. Meu, fogo apagou, vamos achar uma foto. Tem fogo apagou aqui, eu já ouvi no parque. Você tem, tem aqui no parque também. Ele é lindo, parece um Pokémon todo esfumado, né? Eu tenho certeza que muita gente aí já ouviu a vocalização. Nem sabe o que é. Faz ideia do que é. É. Põe uma foto aí, eu acho que a gente achou uma foto pra mostrar o fogo apagou e a vocalização dele pra galera ter uma noção do que a gente tá falando. Legal. Agora pegando a estrada. Foi que a gente fazia muito lá de novo com a ajuda do. Do meu chapéu, do chapéu motorista. Ele sempre levava a gente pra bater perna lá, né? No meio, no meio do mato, pegar estrada de terra. Conhece todos os caminhos todos, por ali. Foi criado lá, né? Criado desde lá. Criança foi criado lá. E um animal que a gente vê muito lá, é muito comum lá, né? Até um animal que se acaba se beneficiando do desmatamento, essa espécie, porque ela gosta de campos abertos, né, de áreas abertas, é a siriema. Aparece muito em plantações. Aparece muito em plantações, porque ela se alimenta de animais, por exemplo, pequenos animais, roedores, cobras. Sim. Então acaba se rolando toda uma cadeia alimentar aí, né? As plantações atraem os roedores, que atraem as cobras, que atraem a siriema. Então. Inclusive meu amigaço Cristiano José lá de Passos, ele tem um contato incrível com uma siriema que aparece até no quintal dele. E Passos, né? É do lado de Paraíso. Passos é menos de uma hora de viagem. Um abração aí, Cris. E esses animais eram muito frequentes, principalmente siriemas, né? O lobo-guará, por exemplo, também é. Só que pra quem vive lá, a gente como tava só de passagem, não tivemos essa sorte ainda. Exatamente. Mas a gente encontrava muita coisa legal na estrada, já vimos marreco, siriemas, lagartos, o que mais? Saguizinho, a gente já tá saguizinho. Saguí, inclusive, saguí de tucano. Meu, tucano. Tucano, nossa, tucano de monte, curicaca. Curicaca é um bicho muito legal que já vai aparecer nesse quadro também. Esse é só um vídeo do quadro. Você imagina, a gente pensou em fazer um vídeo contando tudo, o vídeo tá ficando grande, contando só meia dúzia de fotos. Exatamente, por isso que eu acho que essa tem que história tem que terminar por aqui, virar um quadro e terminar por aqui na estrada, porque no próximo vídeo a gente vai mostrar muitas das coisas que a gente encontrou nessa estrada. Tem muitas outras histórias, muitas outras estradas. E se você quiser descobrir pra onde essa aqui nos levou, acompanha o próximo vídeo. Continue acompanhando o Bicho Paulistano e o Espírito Selvagem. É isso aí, Marcão. É nós voltamos mais uma vez. É isso aí. Se a gente tentar fazer de novo, vai dar certo. Vamos ver? Melhor ainda. Só aí, ficar terceira, porque... Senão a gente perde. Inscreva-se nos canais, dê um like, acompanha a gente. Acompanhe também a Liga Animal, porque Liga também Animal, nós estamos juntos nesse projeto. Exatamente. E é isso aí, gente. Até o próximo. Até o próximo. Falou. Rendeu, hein, mano? Então, e faltou demais, como eu vou falar ainda. Chegou nem na metade, velho. Chegou.